Hoje vamos sair um pouquinho da média e vamos trazer um produto, uma casa mais luxuosa, uma casa com acabamento que você não encontra facilmente. A gente está numa região nova, num condomínio novo, numa construtora que não é nova, mas é muito renomada. Acompanhe esse vídeo. Se você quer mudar e fazer o seu investimento render mais, essa é a casa para você. Estamos hoje em Apopka, uma região que está crescendo muito na Grande Orlando, e nesse condomínio eu vou te mostrar uma casa de 5 quartos, mais o escritório e mais o bônus, o game room lá em cima. Se você quer investir numa área interessante, fazendo seu dinheiro render, porque está no começo do condomínio, a oportunidade é agora. Vamos entrar lá e vamos destrinchar essa casa do início ao fim. Uma casa muito clara, de muito bom gosto e muito bem construída. A primeira peça da casa, que é esse escritório, a construtora fez a casa de modo bem mais alto que normal. A gente está falando aqui uns 11 ou 12 pés. Virando para cá, a gente tem a primeira garagem, uma garagem para um carro, mas o mais importante é aqui, ó. Quando você entra na casa, você vai ter uma visão geral do que eu estou falando. Essa cozinha toda montada, você vê que a casa tem um excelente acabamento quando o armário vai até em cima. Micro-ondas e forno acoplado no armário. E essa ilha aqui, bem grande, com a sala de jantar e café da manhã. Eu sempre deixo a piscina, a parte externa da casa, por último. Só que hoje não vai ser por último. Quero te mostrar primeiro essa porta de correr, 3 folhas. Lembra uma casa que eu te mostrei aqui no canal? Vou deixar aqui a descrição da casa. Muito similar a essa, que tinha 8 folhas de correr. Essa casa é bem similar, só que essa construtora aqui é ainda melhor que aquela lá. Essa parte da casa é muito interessante porque ela já vem com esse barbecue area montado. Você tá com uma churrasqueira montada aqui com a coifa. E olha que bacana. Para fazer festa com os amigos, se você gosta de cerveja, você tem a sua chopeira automática instalada. E aqui você chega na piscina da casa, olha só. Eles fizeram uma parte para você relaxar, mas essa aqui dá para ser de criança. Então você pode botar um cercadinho aqui, né? E as crianças, os bebezinhos podem ficar brincando aqui. E você tem toda essa parte aqui, ó. Vem comigo, você vai ver. Olha que bacana o verde, a vegetação. E aqui, ó, você tem o seu spa, você pode inclusive fazer a famosa banheira de gelo, relaxar aqui e pular de uma para outra. Olha que suíte master interessante. Pé direito bem alto, 3 janelas, uma no meio sem a repartição para você ter mais visibilidade. O closet bem grande, aqui você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 passos só dentro do closet, pode dividir para o marido, para a esposa. Quando você volta aqui, olha esse banheiro da Master. Banheira no meio das cubas, toalete com o shower e um porta-toalhas que parece quase um closet. Saindo aqui da suíte Master, a gente vai para outra suíte. Quarto bem montado, tamanho bem bacana. Saiu do quarto? Você pode botar uma porta. Quando eu falei suíte, porque você pode botar uma porta aqui, ó, uma porta de correr. Ela vai fechar aqui, então você vai ter uma privacidade. Mas mesmo se você não colocar a porta, você sabe que a privacidade é bacana porque a suíte fica do lado de lá, suíte do casal. Essa suíte fica do lado de cá. Então, eles, os americanos, têm esse costume de separar. E aqui o banheiro que serve quem está aqui na parte de baixo ou mesmo recebendo as visitas. Uma salinha aqui que você chega da garagem, aqui é a garagem para 2 carros. Você deixa as coisas pro mercado, mochila e olha que bacana esse tanque com a lavanderia montada. Você já imaginou você aqui, gol? Você já imaginou você aqui com seus filhos, com seus amigos? Essa daqui
é a sala de jogos. TV, sofá, game. Agora a gente vai explorar os outros três quartos aqui em cima. Para lá são dois quartos e um banheiro, só que eu quero entrar para cá direto na suíte do andar de cima. Essa casa é ideal para quem tem três filhos. Imagina só, você pode botar um filho em cada quarto, dar uma das suítes para o seu filho ou filha mais velha, uma outra suíte lá de baixo para as visitas. Aqui, por exemplo, aqui pode ser, olha o tamanho desse quarto, bem grande. Aqui a decoração está com surf, praia, natureza. O verde representa isso. Isso é legal, os americanos gostam de fazer bem essa questão da decoração. Esse aqui é o outro quarto de um filho. Lembra que eu te falei, são três filhos. Dá a suíte aqui de cima para o filho ou filha mais velha. Um filho aqui, ou outra filha aqui, outro filho lá. Então os três filhos ficam aqui em cima. Lá embaixo você tem uma suíte que você dá para um visitante, para um avô, para um amigo que chega. A suíte do casal, aí já são cinco. O game room, que é a sala de jogos. E lá embaixo ainda você tem o escritório. Sem falar a possibilidade de você colocar uma academia na sua casa. Você pode colocar academia, ainda sobram duas vagas de garagem fechadinha. Então, é uma casa que tem muitas oportunidades. Eu já venho falando isso no meu canal muitas vezes. Qual o melhor momento para você comprar uma casa nova, num condomínio novo? Os melhores momentos são bem no início, como a gente está aqui agora, ou no final, quando o condomínio está sendo entregue. Olha só o que tem de terra para ser construída. A gente está em Apopka, que é 30 minutos. Essa localização aqui, ela está absolutamente 30 minutos do aeroporto. Uma localização fenomenal, numa construtora super luxuosa. E o preço da casa? Quanto que é essa casa, Alex? Pois é, por tudo que você viu aqui, a gente está falando de quase 4 mil square. Estão pedindo $880 mil. Claro que isso não vem com a inclusão da piscina. Olha só, essa piscina. Essa piscina aqui, os construtores podem colocar e o custo dela, mais ou menos $100 a $120 mil, se você quiser fazer algo mais elaborado, botar um travertino, botar um porcelanato, botar um spa, uma casa de 5 quartos com um game room e com um escritório e com 3 espaços de carro na garagem. Você já me conhece, Alex Pins, mais de 12 anos aqui nos Estados Unidos, só no mercado imobiliário. Eu já mudei para cá em 2010 e venho ajudando, já ajudei mais de 750 famílias a encontrar a sua empresa ou a sua casa nos Estados Unidos. Se você gostou desse vídeo ou gostou de outro qualquer, manda um WhatsApp, uma mensagem pelo WhatsApp ou também por e-mail. Estou aqui para atender todos. Alex Pins, do início ao fim, eu e meu time para te ajudar.